Olá! Entre 2003 e 2014, o número de estudantes negros em instituições federais aumentou 178%. Os dados foram publicados pela Associação Nacional de Dirigentes de Instituições Federais de Ensino Superior, a ANDIFES. A pesquisa apontou três fatores principais para a mudança no perfil dos estudantes: o Enem como porta de entrada para as universidades, a adesão ao SISU e a lei de cotas. O estudo aponta ainda para a necessidade de manutenção de investimentos constitucionais em educação e políticas de assistência estudantil. Hoje, 80% dos alunos do ensino médio estão matriculados em escolas públicas, mas esse número não se reflete nas universidades. Dobrar o número de jovens na educação superior, que hoje equivale a apenas 17% da parcela da população que tem entre 18 e 24 anos, é uma das metas do PNE para a construção de um sistema educacional mais justo, popular e diversificado. Saiba mais no site andifes.org.br. Até a próxima!